Ah, que dor de cabeça. O dia do meu sonho chegou. Eu não sei como isso começou, mas sei como vai terminar. O livro sobre os sete selos do Apocalipse me ajudou a controlar minhas habilidades. As marcas já apareceram. A extinção está chegando. Então, a Bandai é a extinção. Parou de funcionar. Ah, não. O que é que está acontecendo com o meu holograma? Ele está se transformando em todos os cenários antigos. Isso nunca tinha acontecido antes. Ah, espera um pouco. A extinção vai voltar. Agora acabo com você. Eu posso previver o futuro, você não.
Isso é um controlador de partículas. Só pode ser controlado de perto. Então tem alguém aqui. Ah, não. A extinção sabia que esses cenários eram falsos. A runa alfa com os meus cenários foram destruídos. A Bandai sabia o tempo todo que eu tinha criado aqueles cenários falsos. Então, aquela batalha só foi uma distração para destruir os originais. E mais uma vez caí na sua armadilha. Só existe uma forma de eu ver quem estava aqui, voltando ao passado. Que estranho. O que está fazendo aqui? Vou esconder no lugar certo. Os cenários ainda não foram destruídos. Então a banda ainda não chegou. Alguém está vindo.
Então, a extinção é a Cartoon Network e usou a Bandai como disfarce.